Após ter perdido o primeiro jogo das quartas de final para o Sport Clube Pinheiros por 3 a 1, o São Caetano só pensa em vitória no jogo normal e no Golden 7 e joga todas as suas fichas no jogo de hoje para tentar a classificação para a semifinal do Paulista de Vôlei 2015. Vamos conferir. No primeiro set, o São Caetano entrou focado, teve um bom volume de jogo e venceu por 25 a 17. O Pinheiros voltou para o segundo set com outra postura em quadra e venceu por 25 a 20, empatando o jogo em 1 a 1. No terceiro set, para desespero do técnico Ayrton, o São Caetano abusou dos erros e viu Pinheiros se distanciar no placar e vencer por 25 a 19. No quarto set, o Pinheiros controlava a partida, o time do São Caetano parecia não ter forças para reverter a situação, quando de repente, motivada pela atuação tumultuada da arbitragem, a torcida do São Caetano entrou em quadra como sétimo jogador, pegou o time no colo e, como uma fênix, a equipe saiu das cinzas e, nos gritos da torcida, venceu o quarto set por 25 a 23 e levou o jogo para o tie-break. No tie-break, o time sentiu a injeção de ânimo vindo da torcida, se agigantou e venceu por 15 a 12. E a decisão da vaga ficou para o Golden 7. No Golden 7, o Pinheiros acusou o golpe. O São Caetano deu um show de raça e determinação, correspondeu em quadra aos incentivos da torcida e seguiu as estratégias determinadas pelo seu técnico e conseguiu o que parecia impossível. Venceu por 25 a 17 e se classificou para a semifinal do torneio, onde enfrentará o Osasco. O SJTV e Sport Gol no Campeonato Paulista de Vôlei Feminino 2015.